Oi, gente, de novo. O Delta vai me resetar. E vamos de criação de boneca. Ai, gente, não aguento mais. Na, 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 na. Geme pra eu ouvir. Aproveita. É a saga de novo, né? Criando boneca. Tudo normal. Quero sentir. Ou eu posso ir no Santa também, né? Mas eu tenho tanta ideia que eu nem sei mais. Tira essa calcinha e dá pra mim. Que eu nem sei mais. É que lá tem mais gente, né? Ele não me resetou. Ele não me resetou, viu? Qual que era a minha ideia? Ele não me resetou. Não foi. Não foi. Alguém lembra uma ideia? Meia oito. Ah, eu passei ideia pra ele errado. Deletei de alguém. Deletei de alguém. Vou dar uma entrada aqui na cidade de Santa Télia, coisar. Ai, velho, não aguenta. Vindo de vez é corajoso, viu? Essa aí. Olha o tamanho do ID. Eu vou me vestir de noob. E eu vou me vestir de noob e vou lá no pier esperar alguém me recrutar. Olha a carenteza que nós está. Deixa eu ver se meu carro voltou. O homem do desenho pensou falar que não vai fazer mais? Ai, gente, mas eu não quero sombras. Eu quero meu cabelo como ele é. Meu cabelo não tem sombra. Ixi. Não, é de, né? É de cagar mesmo. Quer ver o crachá lá na ponta e eu me estressar? Eu vou comprar um carro aqui qualquer pra mim poder dar uma andada, porque pegaram meu carro, não devolveram.
Deixa eu ver uma moto. Eu vou ver uma moto. Motos. Vamos ver o que que tem de motos aqui. Vixe, não tem porcaria nenhuma, só tem moto podre. PCJ, misericórdia, velho. Essa aqui, a Sanchez, é a melhorzinha. Comprei uma Sanchez. Tudo que tava no React eu vi, neném. Ai, aqui não é a garagem. Não aguenta. Aqui, ó. Minha Sanches. Cadê minha Sanches? Ué, não saiu não, parceiro. Tá falando que eu tenho. Olha aí como é que eu tô sucateada. Que veículo que eu tenho fora da garagem? O rabo dele que eu tenho fora da garagem, o veículo. Onde que tá meu veículo? Explodido? Como assim explodido? Gente, eu não tô entendendo nada. Essa garagem tá me sucateando, eu acho. Olha lá. Falou que o meu veículo tinha sido explodido. Meu Deus do céu, tá crítico o negócio. Olha lá, já tenho um veículo. Como assim, velho? Eu falo pra vocês, mano. Ai, cara de Deus. Hoje e ontem eu estou com a sorte que só por misericórdia de Deus. Que Deus me proteja, viu? Porque olha, gente, que eu nem sei que tipo de sorte que é essa. Ah lá, eu tô crashando, mano. Não consigo ficar na cidade, velho. Eu não consigo pegar moto. Eu não consigo fazer nada. Eu não consigo, simplesmente não consigo fazer nada. Nada, porque eu tô crashando. Entendeu? Eu não tô conseguindo fazer nada. Eu vou no Cidade Grande porque eu acho que ele já resetou. Eu não tô conseguindo jogar, mano. Eu não tô conseguindo fazer live. Entendeu? Eu não tô conseguindo fazer nada, velho. Gemi pra eu ouvir. Desde ontem, mano, eu tô desse jeito, véi. Aí o problema do fone eu consegui arrumar. Em off, eu arrumei. Aí hoje eu tô crashando mais que tudo. Mas, mulher, lá no Space não tava dando NC e tava crashando. No Space não, lá no outro RJ lá. Tava crashando também. Ô, Simon, vai cagar, vai. Não mexe meu saco, não. E lá vamos nós. Tem tanta Iris, Silly, que eu nem sei mais. Tantos personagens que eu já criei. Vamos lá. Vamos criar aqui de novo, né? Pela 20ª vez. Eu nem lembro disso aqui. Sim. Assim, né? Que é esse barulho? Vamos lá. Abertura do zóio. Cor do olho. Abertura, tamanho da testa. Não tem. Altura da sobrancelha não tem.
Largura do nariz 0,27. Altura do nariz 0,83. Comprimento do nariz 99. Curvatura 0,19. Parece um ET. Ponta do nariz 0,42. Tudo isso a ponta? Ah, é menos. Já falar, meu Deus, né? Né, querida? Vamos. Se ligar aí. Comprimento do queixo. Passando o queixo, menos um. Largura do queixo, 0,39. Altura do queixo, 0,7. Nossa, aqui é mandíbula. 0,7. Forma, largura da mandíbula, 0,7, 0,7. Aqui, altura do queixo. Não tem largura do queixo. Largura do 0,38, aí sim. Bochecha 1,08. Covas não tem. Lábio 0,51. 0,51. Pescoço menos 1. Aqui nem adianta mexer porque vai sucatear, então é melhor a gente pôr na loja, né? Porque a gente sabe que a gente nasce assim, né? Toda sucateada. E lá na loja a gente arruma, né? Só ela que sabe fazer assim. Tira a minha calcinha. Tá, lá a gente arruma tudo agora. Deixa eu passar. Vou escolher um R35. Oh, obrigado. 69778. Não sabe que vou parecer o PH. Eu mesmo. Não, eu sou PH. Obrigado, quanto aqui é? Para de me explanar, cara. Nossa, eu vou parar. Cadê? Não tem um povo recrutando aqui, não, véi? Um povo recrutando? Será que dá meu pra Deus, parece uma isso? Cabreta. O cara é cocuda. Opa! Vou esperar meus direitos, né? Cadê o vestido vermelho? Era grávida? Ai, que Deus me livre. Ó, tem roupas de Halloween. Mano, que isso? Mentira, grávida de Taubaté! Mano, mentira! Que colo... Meu! Mentira, muito mentira! Eu mandar de grávida de Taubaté, viu? Vou perguntar quem pode me doar um dinheirinho. Nossa, mano, ia ser muito engraçado fazer isso no. Isso no Santa, cara! Eu preciso fazer isso no Santa que tem mais gente. Mentira, cara! Até o vestido igualzinho. Ai. Você tá grávida? Alguém pode me dar um dinheirinho? Eu tô grávida de 5. Santo de... Mulher do céu, deve ter uns 10 ainda nesse seu Ai, tem barril. 5, mulher.
Deixa eu tocar aqui. Dou um dinheirinho aí. Tô necessitada. Eu vou ver embaixo da saia, cara. Não, não pode não. Não, não pode não. Não pode não ver. Não pode não. Isso aqui é... Não, não pode. Você vai me machucar. É pão. Dá um dinheirinho aí, criancinha. Me ajuda aí. Por favor. Não é não, é filho. É filho. Ô, doutora, que barriga é essa, doutora? Ô, me dá um dinheirinho, eu tô necessitada, tô grávida de 5. Ô, doutora, eu acabei de entrar agora na cidade, doutora. Vixe. Que barriga é essa, doutora? Cuidado, hein? E essa barriga aí? Tô grávida de 5, ai. 5 anão? Essa barriga aí, doutora. 5 anão? Tô grávida de 5 filhos. Você tá web grávida? Mãe solteira. Você tá web grávida no jogo online? Eu não entendi. Você não entendeu? Ai, como você é surda, ser chato, né, véi? A senhora tá... Vamos lá, vamos lá, peraí. Você tá criando quantos anões 3D? Eu não tô. A grávida de Tabaté. Completa aí. Meu Deus. 7. Vocês aí, Titi, tem quantos filhos nessa barrigona? Meu Deus. Eu vou atrás desse cara, isso não tá rápido. A raiva que eu tô. Esse cara tá me irritando. Ai, que cara chato, mano. Tudo pra estragar tudo, né? Aí, ó. Vai, trouxa. Gente, me ajuda a pegar o ID dele que eu tô cega. Eu não tô enxergando. Vou botar aquela lá de cima. Ô, meu cria. Vou botar aquela lá de cima. Qual que é o nome desse canal aqui? Olha que chato, mano. Olha que cara chato. Ô, doutora. Olha que cara chato. 69783. Qual que é o nome desse anão? 783. Eu não vou nem te responder, tá? Esse anão 3D. Você vai continuar, meu querido? Eu vou. Aí, vai. Que satisfatório. Que satisfatório que é isso, cara. Você vai continuar? Eu não vou continuar, amor. Então vai, faz o bagulho direito, mano. Você tá trabalhando os outros aí, o trabalho dos outros aí, caralho. Deixa eu pegar meu... Então pega lá, demônio, vai. Puxa lá, por favor. Eu imploro. Tá aquele lá de cima também. Puxa direito. Puxa direito, coitado. Aí, ó. Aê. Pode fazer isso? Não posso, mas ele tá me irritando, atrapalhando o serviço dos outros, chamando o cara de anão, falando de web, não sei o quê. Vai se fuder também. Eu geralmente não faço isso, né? Porque eu tô com muita raiva. Ô, oh, tava fazendo um RP de grávida do Tabaté tranquilo, velho. Deixa eu quieta. Ô, oh, caralho. Gente, alguém me deu um dinheirinho? Tô grávida de 5. Foda-se. É só falar que não, precisa falar desse jeito comigo, eu tô grávida. Eu também tô. Teu problema é seu, foda-se. É, foda-se. Gostou? Agora deu. Idiota. Vai tomar no cu você, seu demônio. Que agressividade é essa? Mano, o povo aqui tá muito estressado, véi. Pai, é que eu tô com uma... Olha isso, olha esse e cara. E aí, menina, suave? Tá grávida de quantos meses? De 5, aquele cara me xingou tudo. Só por causa disso. Nossa, é gêmeos? É o quê? De gêmeos? Não, é 5. Ah, peguei visão. Tá? Que isso, moça? Ah, oh, piranha. Você tá com de um... família oh, sozinha, chamou né? De piranha, vai deixar? Como que o carro dele não foi? Só o cara que tava dentro. Mano, hoje eu tô estressada, viu?
Tchauzinho! Oi? Oxi! O que aconteceu? Pega o carro aí, é porque o cara suspeitou, chama de piranha. Ah, foi mandando. Gente, tá difícil hoje, viu? Nossa, eu tô quase chorando aqui hoje. Caraca, véi. Tá porra. Que isso? Visão dona. Você fez, agora você vai ter que assumir, viu? Ah. Meu Deus do céu. Vem aqui, amor. Some aí. Amor, que isso. Eu tô mãe solteira. Aqui, ó, mãe solteira. Eu tô mãe solteira. Mãe solteira. Que foi, mãe? Esse choro aí também, né? O pai abandonou. Olha. O pai é ele? É. Não quer pagar não, pensão, não. Não quer ajudar com fralda, não quer ajudar com não, nada, pô, nenhuma pensão. Eu sinto que. Não, você não tem marido, mas eu posso ajudar a senhora com algum valor, se quiser. Mas você é o pai, homem. Você não lembra? Não, sou pai não, pô. Você fez não. Agora, você vai ter que assumir. Assuma os seus atos de homem. Exatamente. Mas se estiver precisando, eu tenho dinheiro, mano. Olha aqui, vai nascer 5 bebês com a sua cara. 5 bebês? Pô, vai pegar muito essas crianças aí, então, mano. Se nascer igual eu. Vai se acostumando. Tropa da coroa nem existe mais, Aidão. Sai da coroa? É. Que isso, gente? Que porra é essa? O que tá acontecendo ali? Aonde? Vamos lá ver. Como é que eu ando sucateada? O que é assim? Que é o quê? Aqui é onde? Bora, Tonho. Não, tira essa mochila. Tá, porra! Aquelas bolas que vendia no posto por 20 reais? Como assim, cara? Eu já sou mãe solteira, ainda você me esculacha desse jeito. Ah, não, seria por isso. Eu posso ser mãe junto solteira. Com você. Eu, mãe, ia fazer piada que ela ia continuar assim. Tá, porra! Então, mãe, você não tem dinheiro nem pra sustentar aí o Javier. A mãe tem dinheiro nem. A mãe tem dinheiro nem vai me pagar mais de 5k que ela me deve. Eu sou pobre, favelada. Ah, isso aí é mesmo. Mas, pelo menos eu dou tá amor e carinho. É pobre, favelada. A única coisa que eu tenho pra oferecer é água e pica. É só o básico. Misericórdia, ah, então oferecer. Não tem muito segredo, hein, gente? Eu faço. Eu vou lá na Turquia de novo. Ai, que bebê bonitinho. Deixa eu lá me trocar. Pra eles me recrutar de novo. Fudei. Blusa de frio que eu acabei de ver, que eu quero pôr ela. Nossa, topinha bonitinha. Mas o que é essa? Ah, era o golpe da barriga, né? Já ouviu falar da grávida de Taubaté? Você já ouviu falar da grávida de Taubaté? Moço, vai um pouquinho pro lado, por favor. Você não tá me escutando? Oi! Tá me escutando? Tá me escutando, moço? Eu tô, você está me escutando? Falta muito o Emerson. Puta que pariu. Gente, tô precisando de amigos. Eu também. Vamos aí, porque eu sou da sua favela, mas houve um problema aqui. Deixa eu pôr a mochila. Você é de lá? Sou. Você é da minha favela? Cacete, você é turco? Você é turco? Não, não, não. Sou da Alemanha. Não. Nossa, eu sou real fã da Turquia. Nossa, caralho, eu também sou fã do GG.
Porra, mano, você é foda. Nossa, caramba, cara. Eu sou fã do GG da Turquia, meu. Eu também sou, viu? Prefiro a grota, mas tô tranquilo. Nossa, eu também sou. O foda é que eu convivo com ele todos os dias da minha vida, aí também não dá, não aguento mais. Fala aí, senão eles vão acreditar, tá? Mas a sério, ó. Vê se vocês escutam ele gritando aí, ó. Fala aí. Tu escutou? Não. Ai, eu tô chorando. Não tão escutando ele berrando? Não. Não é possível, velho. Só pra ele vir me mandar um salve, então, se for verdade, eu quito. Não, se for verdade, você me dá 200 mil. Agora. Ô, GG! Peraí. Ô, GG! Não é possível. Não é possível, cara, que é verdade. Peraí, eu vou chamar ele. Você vai me dar 200 mil, porque eu tô precisando, viu? Peraí. Mano, se for verdade, eu vou embora, velho. Eu juro. Pior que eu tô na live dele, viado. Tava, né? Ele tá em live? O portal foi chamar mesmo, viado. E eu sei a voz dele, tá? Fala alguma coisa aí pra mim ganhar 200 mil, por favor. Oi? Fala alguma coisa aí pra mim ganhar 200 mil. Falar o quê? Qualquer coisa. Pera aí. Oi, tá escutando? Fala aí, qualquer coisa. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Meu Deus do céu, vai embora, não é possível. Agora vai... Não, vai embora não, dá meus 200 mil hoje. Ah, não. Quem que tá aí do lado da moça? Quem que tá aí do lado da moça? Ô, pai, eu sou muito seu fã, pai. Ele tá falando muito seu fã, peraí. Que o isso, Jorge, pai? Turco tá aí? Oi, não, pai, eu oi, sou, sou o Turco, pai, mas eu sou muito seu fã. Calma aí, Turco. Mãe. É, nós somos juntos. Calma aí. Abraço. É, abraço, cara. Pai. Valeu, moço. Ia matar é você pau na sua mochila aí, hein, rapaz. É, é, claro, dá aí, 200 é. Mil. É pra dar resposta no hype. É isso, mano. Deixa eu ver meu passaporte pra você ver me transferir. Eu até ia entrar no hype lá com os meus nomes, mano, mas não ia dar certo, não. A Real Cria, né? Tem parceria. Pera aí, deixa eu fechar a porta. Fecha a porta aí, por favor. Não, né? Manda o celular aí pra mim. Não tem celular? Tem sim. Você não tem celular? Então que tu é namorada do GG? Uhum. Ah, entendi. Por que tu não tá no hype lá? Porque lá não tem nada pra mim fazer, né? Porque lá eu sou criança. E aí, hoje vai ter evento Battle Royale lá. Qual que é o teu Pix? Deixa eu ver aqui. Ai, como é caralho, bom. Caralho, eu tô com 1.294.000 na conta. Isso, me manda 1 milhão aí. Ah, tá bom. Peraí. Você tá torcendo pra quem? Vai ter campeonato? 69778. Battle Royale. Obrigada, Stephanie. Eu tô torcendo pra Jujuba, porque ela vai ganhar. Stephanie Lopes enviou 75. Tá, tá participando. Fala de novo, Pix aí. 69778. Eu acho que o Gueto lá, os caras dos roxos vão ganhar. Eles é... Pula, vai ganhar. Iris. É. Visão. Eu acho que o Gueto dos Roxos vão ganhar, eles são muito bons. São? A tropa da coroa, falida? Pior que não é falida, não. Entendi. Eu acho que é a massa do Gueto. Cara, eu não acredito que você tá fazendo. Você tá fazendo servidor uma hora dessa? Ué, porque eu, ué, gosto, porque daqui. Eu gosto daqui. Que rancor é esse da tropa vamos da coroa? Vamos lá, pra eles me registrar de novo, dá uma caroninha aí. Vamos lá. Eu perdi meu bagulho aqui, ó. Aí tá tendo que resetar toda hora. Então, por que que eu tô andando assim? A solteira do cabelo... Brincadeira. Não entrosa com ela, não. Cara, que roupa bosta, viado. Desce no meu... Minha mochila tudo sucateada. Do outro lado. É do outro lado. Eu agradecer a Stephanie, eu tenho lembro. Dinheiro, mas esse cara aqui, eu tenho preguiça de vocês ensinar a comprar. Nossa, ficou mó da hora a decoração de Halloween. Pior. Eu vou lá no salão dar um jeito, né? Porque agora não tem o que fazer. Mano, eu não botei fé, velho, juro. Não botei fé, velho. Meu Deus do céu, velho. É,
então, mas eu fico perdida por aqui, entendeu? Ah lá, eu tô crashando, mano! Olha aí o que que tá acontecendo comigo. Eu tô crashando até no carro, gente. Quando eu falo pra vocês que eu estou crashando, é porque eu estou crashando. Eu tô crashando, mano. Ai, gente, eu não vou conseguir fazer live, velho, hoje. Não vou, eu vou desistir de fazer live. Sério. Tem que fazer, velho. Tô crashando sem parar, velho. Na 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 na. Eu limpei o cachê hoje, mano. É a cidade grande. O Delta mandou, eu limpei hoje o cachê. Aproveita que ninguém tá aqui. Dentro de você quero sentir. Desce como eu peço pra você. Não é o gráfico, não tá FPS baixo, gente. Eu estou crashando, não tem nada a ver. Tá pesado. Meu FPS tá alto. Só ela que sabe fazer assim. Não, eu crasho mais uma vez, eu vou dormir, mano. E eu desisto mesmo. Olha. Ixi, aí demora 2 dias. Eu tenho que instalar mod gráfico, um monte de coisa. Eu não faço isso, não. Desinstalar isso lá. É uma benção. Essa é iniciar o PC, talvez. Mas eu acredito que não. Ó, quase que eu crashei de novo. Olha lá, tô crashando. Eu vou reiniciar meu PC aqui rapidinho. Gente, eu voltei, mas se eu continuar crashando, eu vou tentar resolver esse problema off, entendeu? E é isso. Eu estou macumbada, viu? Peço pra assistir. Comecei pra te ver chegar no fim. Só ela que sabe fazer assim. Tira sua calcinha e dá pra mim. Tira sua calcinha e dá pra mim. Não sou fácil, mas pra você sim. Eu te coloco como você gosta. Me fala se eu posso. Se eu posso, eu te fuder sem hora pra acabar. Sempre me afundo. Quando ela se entrega de volta, eu rasguei sua calcinha rosa. Fiz pra ficar na sua memória. Fiz pra ficar na sua memória. Se der sua intenção, só pelo jeito que ela encosta. Esse jeito que ela encosta me faz falar que sempre. Agora nem quer carregar, ó. Tá cantando a música inteira. Que parou. Já era pra ter crashado, né? Eu acho que faz mais ruim de carro, tá ligado? Tem blip aí, não? Tipo, eu acho que só depois de ter se setado, eu creio que assim. Ah, que legal, falou então. Quem tá aí que pode me setar, moço? Quem é essa daqui?
Eu sou a Iris, só que eu tive um probleminha com o meu passaporte, entendeu? Eu não conseguia acordar aí na cidade, só ficava... Meu sonho só ficava girando, girando. Aí tiveram que resetar minha roupa. E agora eu tô sem teste. Ô, Iris. Oi. Tu consegue esperar uns 100 minutos? Sim. Tá, pode ficar aí, tá? Eu só vou terminar uma reunião aqui, eu já resolvi isso aí, beleza? Tá, eu vou pôr uma maquiagem no meu rosto então, por enquanto. Beleza, vai lá, vai lá. Maninho, tu que precisa. Será que parou de crachar? Nossa. Mudaram até o barbeiro. Vamos ler agora. Perdeu um assalto, tá? Bota a mão na cabeça. Fodeu. Não tem nada. Que isso? Tem, ó. É o menino que tava comigo aqui agora? Oi, menino. Menino. Oi. É o menino que tava comigo agora, não era? Não, negativo. Aqui. Um assalto, pai. Espera só sair da loja. O que não pode aqui dentro? Tá, né? Sim. Que isso, calupo? Tô brincando, sou eu. Então por que que tu não fala? Nossa, meu rosto tá muito esquisito com esse blush. Eu não lembro o blush que eu usava. Vai ficar assim. Vou ficar assim mesmo. Parecendo que eu levei um soco. Patati ou patatá. Cara de Deus. Pô, você acha que minha voz é doce mesmo? Eu não tô falando pra você. Eu tô perguntando só uma opinião mesmo. Quê? Minha voz, você acha que é doce em questão de... Oxi, tá doida, é? Perturbou da cabeça, foi? Acho. Oxi. Não sei de nada. Tô brincando, caô, cara, caô. Tô brincando, mano. Tô brincando, que isso. Jamais. Dá um dinheiro aí, tô precisando. Já te dei 200 mil. Mas tô precisando de mais. Meu Deus do céu, o que que eu fiz nesse blush? Eu vou deixar assim, eu acho. Sete tela. Aí, tu não conhece alguma amiga tua aí, mano, que esteja solteira, não? Não, só eu. Só eu. Não, mas você não dá, né? Por quê? Porque você namora. Tá louco? Quem falou isso? Você não namora, não? Não, você é louco? Que isso? Você tá com... Deixa eu ver sua cara. Vitória Lopes enviou obrigada, 75 Vitória. Estrelas. Você tá oi, com um pé de galinha? MT, tua fã, você é uma mina foda. Você tá com os pés de galinha aí, ó. Fala de novo. Falei que você tá com pé de galinha. Não, isso aqui é... Acho que
esqueci aqui, isso aqui. Ué, tem que mudar ela depois, né? É aqui que muda, não é? Não, não é aqui não. É aqui? Sim. É, envelhecimento. Calma aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, eu vou botando aí, tu, quando ficar bom, tu avisa. Envelhecimento. Mas eu tô em envelhecimento. Não, Deus. Então é outra coisa. Ah, não, tô não. É aqui, né, não? É aí mesmo que você tá mexendo. Obrigada, Judinha. Duda Silva enviou 75 cheio estrelas. Cheio de ruga, meu Deus. Saiu? Não. Aí, você tá não? Só mudando, tipo, tira, entendeu? Entendeu? Eu não sei tirar. Nem eu. Clica em cima, tipo assim, clica em cima de novo do negócio. Mas eu tô clicando em cima. Não tá saindo. Puta. Ah lá, saiu, volta um. Botar um? É. Não, não era esse não que você tava usando. Não tinha saído, eu não sei o que, que você fez. Vai clicando. Sei lá que porra é essa, mano. Tinha saído, doido. Não sai, não sai, não sai. Mas tinha saído daquela hora. Ah lá, saiu, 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 não mexe. Saiu? Isso. Ah, coisa boa, então. Eu vou lá fazer umas tatuagens. Nesse cara. Meu Deus. Nem plástica resolve, viu? Qual é meu carro? É este. Esse carro aqui? O que é isso? É meu carro, ué. O cabelo, vou deixar esse. Onde que é tudo? O que foi? Pode ir, não? Vou seguir. Vai, é. E vamos lá na nossa saga de novo. Porque toda vez a gente perde personagem. E tá tudo bem. Esse. Eu nem lembro qual que eu ponho na barriga, gente. Eu não lembro qual que é. Vou pôr esse do dinheiro. Uma tatuagem atrás do palhaço, ok. Na perna tem que ser aquele capetinha lá que eu sempre uso. Cadê ele? Vai ser essa do dinheiro agora. Eu nem sei cadê o capetinha que eu sempre uso. Nem ele eu tô achando. Não, não é esse. Não achei. Então eu vou pôr esse. Que isso, meu Deus do céu. O que é? Não, tô vendo um bagulho aqui, peraí. Assim.
Pronto, perfeita. Aos olhos do pai, amém. Quero comprar um carro, mano. Meu Deus. Compra, né, com esse dinheiro que você tá, né, roubando farm, você consegue. Oh, não dá pra bater, tô no modo seguro. Eu vou assustar, teve um cara que desceu aqui, vou assustar ele. Parou! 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 Não, pega! Essa hora assaltando? Assalto, isso! Desce do carro, irmão! Ai, tá esse modo safe! Desce do carro, irmãozinho! Tá. Quem Porra. É que tá assaltando, só pra começar? Eu mesmo. Fala tu. Ah, você desceu com a arma na mão. Ué, você tá em modo safe. Você tá dentro do meu carro, cara. Sim, você tá em modo safe, eu cara. Sai, eu tava zoando. Sai, Ih, vai me bater? Sai. Isso é um assalto, passa o número do telefone aí, vai. Tu vai me roubar. Ai. Sim, tô roubando o número de telefone. Qual que é? Não tem celular. 858-299. Pera aí. Oi? 858-299. Depois aciona nós lá. Qual é o seu nome? Depois aciona lá que nós vai te fortalecendo umas mãos aí. Qual é o seu nome? Neves. Neves, tá bom. Deixa eu mandar mensagem. Aí. É, tamo junto. Chegou? Abração. Deixa eu ver. Ah, tô sem celular. Eu dei lá pro outro moleque lá e fiquei sem celular. Agora tá eu bom. Passo na lojinha. Tá, tchau. Tchau, tchau. Falou. Só assim, assaltando no modo seguro que eu consigo. Porque você vai falar, desce do carro, o cara já vai me dar um tirão. Tem que ser assim, entendeu? Parou! Vamos ver. Parou, parou, parou. Será que é? Parou, irmão. Ah, não. Você é pequenininho. Você é criança. Nada não, Pepinha. Vai lá. Aí não dá, né, Peppa? Tem que dar no modo seguro, porque se você falar parou pro cara, o cara já vem te dar um tiro no meio da cara, viu? Mas eu não tô assaltando de verdade, tô assaltando de mentira. O bom é que eu passo em tudo. Ai! Eu achei que eu passava. Eita! Tá bem aí? Tô mais ou menos. Foi mal, gente. É, não calculei direito. Vai, vai, vai lá. Deu o cowboy pra me assinar. Ô, cowboy! Você já terminou sua reunião? Não, eu não. É o aquele cara lá. Quem? Tá lá. O Ronaldo lá. Ronaldo. Você... Ah, esse aqui que tava fazendo reunião, né? Terminou sua reunião, querido? Ainda não, gatinha. Ah, tá bom. Ai, me assina, cara! Eu tô no modo seguro, quero fazer assalto louco. Aqui como é que é? Ela que tá aqui no... Bota lá, Ipa, tem que apertar o número ou é o Enter? Tem que apertar o E, meu filho. O E? É. Ah, bom. O que que tá acontecendo, meu Deus? Eu preciso de 7, né? Pra gente ir pras vidas loucas por aí. Ó. Ó, ó. Que estilo, hein? Não faz isso não, teve gente que levou PT, viu? Por cantar na facção. Por cantar? É, você viu o vídeo? Ô, rapaziada, qual que é o carro que vale 170 mil? Mais daorinho. Por 4, né? Pega.
É o quanto? Tô brincando, pô, não sei qual é não. Já comprou um carro, só tem um panto dentro da garagem. Eu comprei um de 300 e pouco, até que é rapidinho. Só que eu tenho que dar uma arrumada nele. Como é que ele é? Ah, ele não é tão brincadeira, deixa eu te mostrar. Ah, mas tá puxando o carro. Como é que eu faço isso aqui mesmo? Eu preciso comprar um carro urgente, mano, papo reto. Que isso? Meu Deus. Ela é espetacular, é moleca, maçudra. Qual vai? Eu quero ser assinada, mano. Eu tô no modo seguro, que ódio. O TikTok 60 não tem. 50. Ó, oh, 50 tem, ó. Ai, eu tô tendo um troço. Eu quero ser assinada logo. Eu tô tendo um troço. Ô, moço. Oi. Sabe como que faz pra rebaixar o carro? Mecânica. Qual foi, menor? Caralho, mulher, tô pensando até agora, mano. Eu tô tendo um troço, ó. Quero sair do modo seguro, ó. Tô tendo um troço, ó. Que isso, gente? Eu tô tendo um piripaque aqui, ó. Tá morrendo de medo. Ainda bem que eu não dou. Já comprou o rádio, meu, quebrou, velho. Papo reto. Eu tenho aqui, peguei mais. Uhul! Valeu, deixa eu ver. Ó, cowboy aqui, ó, cowboy. Iha! Senta no fazendeiro, que playboy não tem dinheiro. Fica no fazendeiro, mas bebe uma barriga. E aí, vocês não vão pra pista, não? Pista? É. Nós só andamos caindo na pista, caindo aí. Ou esse que passou. Peraí. Como é que chama essa dança aqui mesmo? É, sei lá, rap, hip hop, sei lá. Hip hop, ó. Hip hop, ó. A mãe domina no hip hop, ó. Tô esperando você. Ô, mas essa aí depois tem que setar essa moça aí. Eu tô setada, né? Porque eu sou no modo safe. É que eu não sei setar essa moça. Eu tô esperando você. Eu não tenho um lugar pra setar ainda. Cadê? Não tem nada no Discord? Parar com isso, não vai dar merda. Não tem nada no Discord. Pô, quem é esse carro aqui? Já entreguei lá já, mano. Encosta aí. Me segue. Encosta o carro. Senta no fazendeiro. Ó, chama, ó. Não, rapaziada, alguém sabe se já teve. É mentira, eu acho que não é o Léo, não, é fake, porque senão a gente ia chamar no WhatsApp. O Léo não ia vir na minha live lá. Eu só queria ser setada. Nas farms, hein? Beleza. O que esse doidão tá de mano? Sei lá, o cara me. Eu tava fazendo recrutamento, o cara me algemou. Você tem que ficar algemado. Acho que ele viu. Poucas ideias. Vai ficar algemado, irmão. Vai ficar algemado, parceiro. Vai ficar algemado. Isso mesmo. Não, cara, pelo amor de Deus. Ele tá de um branco de dureg, tá? Você é um pirata, é doidão. É claro, cara. Como assim, branco de dureg, mano? Que palhaçada é essa? Ô, mano, de primeira conta isso, só foi uma Nossa, vez? Nossa, entendi tudo. Não, o do outro aqui. Ô, mano, você farmou quanto aí? Só foi uma rota? Eu dei. É, tem que ser toda. Como assim toda? Toda, você te deu quantas cocas aí? Procurando a ruiva, velho. Vocês viram a ruiva? Você fez toda? Sim. Vocês viram a ruiva aí, velho?
A Riva tá puta comigo, não sei porquê, mano. Seu mãe, você fez ela toda? Sim, fez toda. Ah, então dá certo. Me dá um tecão. Ah, mano, pede, mesa. Olha a dança do robozinho, ó. Tá ligado aquela cidade lá, o bagulho lá? Robozinho. Tá ruim. Você não vai entender. Olha a dança do robozinho, ó. O Fire. Fire. Obrigado, Fire. Acredita em Ribra que já ouvi? Então. Os menores da Real Cria, tá ligado? Aham. Conhece a Real Cria? Aham. Você conhece? Conhece não, mentira. Ah, tá, acho que você conhece. Então, os menores da Real Cria, nós fechou parceria com o Hype, mas eu não sei se eu vou conseguir entrar. Rapaz, eu vou tentar. Esse cara aqui de Durag aqui faz parte da FAC? Porque é, ele tá recrutamento mesmo. Ninguém aqui pode insetar, não? Não, não consigo. Bicho, o Zoid disse que ele tava na frente. Misericórdia. Fazer o quê? Me setar. Vem cá, moço. Ô, do cabelo verde. Eu? Vai ali na frente, estão te chamando. Aquelas crianças. Da Ixi, que o Juno tá fazendo aqui? E aí, tia? Vixe, menininho. Você não é Juno, Juno, não? Não, não sou, não. E por que você tá com a roupinha dele? Você sabe o que você fez comigo? Eu fiz o que que você? Você me deixou assim, cara. Me deixou o da criança. É o Henrique? É, eu mesmo. Meu Deus, mano. Você me esqueceu, achei que alguém tava usando a roupa do Juno Juno. Já tava tendo um troço aqui, eu já ia lacrar. Não. Lembra que a gente tava fazendo aquelas coisas? Lembro, mas eu não sei te tirar, eu esqueci como tirar. Ai, socorro. Você quer usar pra sempre? Não acredito. Puta que pariu. Caralho, uma criança, velho, que massa. Meu Deus. Aí, ó, tá melhor agora. Aí, você tá parecendo irmão desse aqui, ó. Vai, vai ser feliz, vai, tchau. Aí, ó, tá parecendo irmão desse aqui, ó. Tá parecendo. Oi. Ó, oh, vocês dois são irmão, é? Não. Tá parecendo, parece? Eu acho que ele vai ser meu irmão, tem que ver com meu pai ainda. Aí, ó, parece. Tchau, falso. Oi. Oi. Deixa eu mudar pra quê? Do quê? É pra outro visual, porque tá todo mundo me confundindo com a criança que tá igual eu. Mas aí, você tem que ver lá na prefeitura quem que não tá usando as roupinhas pra você usar. Eu não tenho controle disso. Oi? Porque muita gente usa essa roupinha mesmo. Você tem que ver a roupinha que você pode usar lá, entendeu? Senão você tem que fazer uma exclusiva pra você. Pera, você não tava grávida? Tem um menino que ele tava com roupinha. E aí ele tirou ela e colocou outra. E aí ele disse que eu podia usar dele antigo. E qual o nome da roupinha dele, você sabe? Qual? Calma aí, que eu vou ver. Tá. Como é que eu tiro? O bagulho de ser mesmo? Esqueci. Eu sabe? Não. Alguém sabe tirar? Quer que eu mando aqui? Eu quero voltar a ser grande. Manda aí. Ah. Não, você vai ficar assim, Fausto. Não, por quê? Isso é muito maldade. Baby top. Ai, que lindo. Ô, cara de boné. Fala aí, meu faz. Tem aquele boné dele com a branca ali, pô. Sei não, fica esperto aí, pode ser. Ele radão, deixou mesmo? Deixou. Eu pedi pra ele. É sério, tô mentindo. Não, pode confiar em mim. Com minha palavra, aqui. Ele tá mentindo. Eu não sei tirar de você. Vou te transformar numa galinha. Uma galinha não. Não. Muito maldade, cara. Mas eu não entendi. Tadinho, você vai deixar o menino sozinho, anda com ele. Bora, bora. Oh, viu, menino? Tá animada. Você me paga, tia. Engrossa a voz aí, ô Fausto. Você não pediu pra... Calma aí que
vou pegar teu carro por aqui. Peraí, deixa eu ver. Peraí, deixa eu ver se eu consigo tirar. Como é? É free mo... Como é que é free model? Eu esqueci, mano. Você não gosta de criança, não? Eu não sei, eu acho que ele não gosta. Pô, deixa eu te falar. Se você... Cara, se você for criança, você vai receber o amor. Todo amor que tem no mundo inteiro. Ah lá, dois amiguinhos. Que bonitinho. Se um gringo aqui, ele vai ser carinhoso com você, cara. E toda pessoa. E vai. Tipo, se você pedir dinheiro pra alguém, ela vai te dar. Tá bom, esse é o bom também, que você fica rico. Calma aí, eu vou pegar. Ai. Eu salve, vou pegar Gugu. Um carrinho. Fica aí. Eu vou pegar um carrinho ali. Calma aí. Tá bom. Tá tadinho, bonito. O menino todo tá animadinho, bom. Tadinho. Faz companhia pra ele. Ô tio, onde é que é a garagem? Tio, onde é que é a garagem? A garagem? Aqui, vem cá. Não, não, ele sabe. Mas aí ele não consegue usar. Consegue, sim. Ah, consigo. Esse aqui não consegue. Calma aí. Dá... Consegue sair um pouco de perto pra sair tunado? Assim. Cadê o homem agora? Ah, calma aí, que deu tudo errado aqui. Ah, socorro. Não, mas pra sair isso tem que ficar no facho, pra vocês não se conseguiu? É, tô ligado. Cadê o cara que tá fazendo recrutamento com vocês? Estamos esperando ele aqui, né? Tá voltando. Caraca, velho. Mas, vamos lá, vamos resolver teu assunto. Por favor, pra mim no norte trocar tiro. Eita, gostei de ti. Tu já tá no e-mail da família lá? Eu já tô em tudo, é que aconteceu aquele negócio lá com a minha roupa, e aí eu tô com um novo passaporte. Certo. Ô, gerente. Eu só tenho que alterar lá o teu passaporte, né? Putz. Eu lá passei no teu passaporte. É. Aí, mano, passa aí. 69778. Aí, ó. Oh, qual que tá lá mesmo? Iris, né? Iris. Iris. Vai lá na identificação, tá? Uhum. Bota teu nome aí, tudo novinho pra eu criar novo pra ti, beleza? Tá bom, e quem te recrutou foi o BD Ronaldo, beleza? Braço direito, não. Tá bom, eu vou tomar chá pra sua moto, seguro. Obrigada, viu, meu querido? Isso. Valeu. Ô, Ronaldo. Oi. Deixa eu tomar chá agora. Agora vamos trocar tiro, né? Ou não. Eu perguntei aqui como que tira, mas não me responderam ainda. Vamos bater 500 likes, família, vocês me ajudam. Ninguém tá aqui. Quero sentir. Ele lembra meu Marcolinha. Gostam dele. Olha que lindo. Tira essa calcinha e dá pra mim. Obrigado, lindo. Tão fofinho. Tadinho, eu fiquei com dó do menininho. Eu tava tão empolgado com a companhia dele. E deu até vontade de entrar de criança pra fazer companhia pro menininho, tadinho. Tão bonitinho, meu Marcolinho. Ele meio igual o Marcola, dá vontade de chorar às vezes. Porque eu acordo assustado pensando que é ele, mas não é. Não é, não, Marcola.
É foda, né, filho? Você conheceu o Marcola, ele era muito lindo. Voltamos. Deixa eu chamar o doidão pra trocar tiro agora. Ô, mano. Ô, doidão. Vim fazer entrega aqui. Vamos lá trocar uns tiros. Ai, que bonitinho, dois bebezinhos. Tem fuzil? Eu não tô conseguindo puxar meu carrinho. Aqui você não consegue puxar. Eu consigo, aparece todos. Deixa eu ver quantos carros tem. Um, dois, três, quatro, cinco. Visão, pai, sai daqui, mano. Eu vim entregar. Oito, nove, dez, onze. Eu tenho 11 carros aqui. Dentro, né? Eu tenho 11 carros. Pega esse aqui por enquanto. Você tá escateado, você não tá passando. Era esse que eu ia puxar. Visão. Oi. Eu tenho uma proposta pra você depois. Não, vamos puxar tiro. Não, não, depois. Essa proposta é depois. O quê? Que proposta? Ó, é assim. Tá ligado? Tem o PVP lá no PIR lá, né? Eu quero ajudar a FAI. Tá ligado que lá no PIR tem PVP, né? Não, tô sabendo não. Tem? Tem PVP lá no PIR. Ah, e aí? Arena PVP. Aí, eu vou fazer a proposta o quê? Nós em X1 e você ganhar, eu te dou 200 mil. E se você ganhar, você não precisa dar nada. Então vamos. Pode ser? Vamos. Na hora que você quiser, então. Vamos lá, primeiro. Então. Mas você quer ir agora lá, o X1 ou depois? É que eu não procurei nenhum trabalho. Ai, tô pensando. Se não sou lá no norte, só vai eu e você? Vem de qual sítio? Vem pra ficar, vem pra. Vem pra ficar. Hein? Questão de farm. Depois de farm de vocês dois, qualquer. Oi. Menino, você só me deu nada. Tô ficando estressada. Eu consigo dar meio-dia até eu tô falando. Não, pode não. Se a gente for no norte, só vai eu e você? É, porque tem que ver se vai mais alguém, né? Mas se não for ninguém, vai ter que ser só eu e você. Vamos lá ver, vai que. Ô, cara, você tá recrutando aí, cara? Eu, né, mano? Oi? Tô preocupado com meu dinheiro, não tem. Aí nós aí. Tá harmonizando lá, depois nós conversamos mais. Beleza. Ô, oh, vocês não querem ir lá pro norte, não? Só bem que eu não posso ir, eu tô de olho aqui na portaria aqui. Puta que pariu. Que o Ronaldo tá ocupado lá. Pô, aquele carinha ali, tem cara de randola. Você quer ir pra lá, pro norte? Eu queria. Se quiser ir lá, dá tá aí eu e ele, por enquanto, cara, aqui, ó. Aí, vai vocês três. Já. Bora os três mosqueteiros, bora. Então vamos ver. É, o carro. De quem é esse carro aqui? Tô com uma Five. Hein? Vai aceitar o bagulho lá? Vamos primeiro no norte. Maikinho, mas é o que vocês vão querer no norte também? Eles vão, dar bem três aqui, ó. Calma. Pode ir pra. É fuzil, você tem fuzil? Oi? Você está entrando? Tenho, relaxa, vou pegar aqui na parede. Ah, entendi. Entendi. Entendeu? Entendi. Né, dona... Será que esqueci teu nome, qual que é teu nome? Como é que eu faço, é Isis? Gente? É, esse método que você tá fazendo é bom, sabia? Pra pegar arma, nossa, também queria pegar pela parede. Eu não lembro. Esqueci como... Apple... Depende. Eu tô com uma. O que é mesmo, gente? Difícil. Pega fuzil lá, viado. O norte é fuzil. Se é de PT, você vai tomar no coco. Não, onde vai pegar? Ah, então, achei que você tinha. Não tem um também, nós temos esse. Ela também tá com fuzil? Não lembro. Achei. Aí é pica. Eu só tô achando pistola. É, meu mano. Fala, meu mano. Tem o telefone? Hã? Tem telefone? Tem. Tem não? Caralho, viado. Caralho, não tem celular, mano. Você quer? Para o quê? Celular? Não, mas eu acho que tem que mudar essa proposta aí, velho. Porque eu não sei se é boa, velho. Se é boa no TET? Não, né? Não. Opa. Não, e como é que eu vou confiar em você, cara? Tá fazendo recrutamento.
Como é que eu vou confiar em você? Eu não sou, não. Eu faço coisa de criança. Como assim? Ó, oh, munição eu consegui. Agora falta... Valeu. Mentira dele. Uiapom. Peraí. Uiapom. Será que é assim? Ah, consegui. Essa aqui pode, ó. Bem. Cara, eu gastei meu tempo pra ir buscar você. Essa aqui pode... É igual a sua, né? Ou não? É um pouco diferente. Pode isso aqui? Pode. Pega o número aí, ó. Você não tem modificador pode. De arma. Não, essa aqui é diferente. É... Essa aqui é 501. Não, essa aí é MP5, eu acho. Presta um ataque aí. Eu não tenho ataque. Você tem, porra. Só dá ataque todos aí. Não tenho, não. 501. Tem sim, dá ataque todos, pra você ver. Tá falando que eu não tenho. Eu não entendi, não. Não, pô, mas você tem automático, velho. É só você dar o bagulho de arma. Acabei de ver qual, não tem. Falou que eu não tenho modificador de arma. Fala. 5. Tá cortando tudo, tá, voz. Falou que não tem modificador de arma. 1. 8. Não deram meu VIP. 1. Vamos assim mesmo. 7. Tá, foda-se, vambora. Patolino. Pega um bota carro patolino ali. Patolino cowboy aí. Não, não vai nesse aqui mesmo. É, patolino cowboy, vai pôr aí. Meu Deus do céu, tô perdido. Para cadê de o carinha assim, aqui é com a gente? Oi? Hum? 69, eu não fiz o bagulho que ele pediu, não. E aí, filho de Deus? O cara me cobrando de farm, mano. Um e-mail. Lá no norte. Oi? Você não... Oxi, oi. Ai, não. Tava ai, grávida? Não. Você não tava grávida? Não, né? O doidinho aqui vai com a gente? Só tem uma five só. Caralho, eu vi uma bala passando pela minha cabeça. Pega aqui, vem aqui. Um chonte fez frio. É, né, Duda? É, Iris. Vambora. Eu preciso Iris. De um ataque, gente. Meu Deus do céu. Me arruma um, alguém. É, Isis. Iris. Pega um carro aí, alguém. Beleza, vamos pra cá. Pronto, agora. Uma filha, balmas. Não, pode terminar logo com o menor aí, que ele tá na linha. O cara no e-mail falou, cadê seu farm, não, gente? É muito engraçado. Vai lá, menino. Valeu. Oi, Iris. Aí, nada. Oi. Eu vou com vocês, hein. Quer mais um, hein? Por que você não tá conseguindo equipar? Oxi. Não, eu não tô sem carro, mano. Você tem? Você não tem carro? Dá garma, deixa eu de novo. Eu tenho um que tem duas portas. Vou pegar uma arma ali, peraí. Aumentei, você ganha de mil, eu te dou 1 milhão. Demorou. Tá maluco, rapaz? Confundi. 1 milhão é muito, cara. Tá doido? Vocês acreditam, gente, não, que tem um cara me comprando fechar. Farm lá no e-mail? 200 mil. Dá pra é fechar, boa, dá pra fechar. É boa essa arma aqui? É ótima, meu amor. Só precisa de um ataque. E a gente tem que negociar, não sei, velho. Não sei, como eu acho que você tem que negociar alguma coisa aí também, velho. Acho que é muito injusto de você ganhar. Mas eu não ganho, não. Sou muito ruim. Aí, ó. Cadê o doidão? Você me dá os 200 mil de volta. Tá. Deixa eu pular, né? Vamos aí, gente. Bora. Alguém quer ir, peão? Sou horrível, pode ir você. Não, às vezes eu não respondo porque eu tô... Vamos aí, gente. Sei, sei. Minha voz é duplicada. Marca aí onde é, que eu não sei não. Vou fazer o quê? Roubar a loja, é?
Não, a gente vai assaltar no norte. A gente vai esperar os caras dar voz na gente. Marca aqui. Marca norte. Mano, só falo pra, uma coisa pra vocês. Eu sou um pouquinho bom. Me tiro. Segue nesse rumo aqui, ó. Vamos entrar numa raid, ó. Vixe, que não. Isso? Ó, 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 ó. Cara, você tá... Quer dizer, ô, tu pode ajudar nós aí? Ajuda nós aqui. Faz a boa aí pros corpichos. Faz a boa aí, ó. Faz a boa pros corpichos. O que que tá acontecendo? Aí, ó. O que tá acontecendo aí mesmo? Vambora, vambora. Peixe. Que isso, gente? Entra numa rádio. Não. Que rádio que é? Tô rádio. Não sei, entra uma aí e me fala. Bota a rádio... Rádio 1, rádio 1. Rádio 1? Rádio 1, beleza. Você fala pra você que... Porra, mano. Ah, vamos fala embora, aí. Mano. Perdeu, perdeu. Vamos lá. Opa, da roça! E se nós morrer, como é que vai ficar daí? Nós morrer, vai morrer, não. Né? Vai ter... Olha lá. Meu Deus, meu não Deus, consigo cara, não. Não, morreu. Eu não acredito. Ah, ele morreu, morreu. Meu Deus. Pega os bagulho. Ah, não, viado. Meu Deus do céu. Deixa comigo. É, reanima ele aí, reanima ele aí. Vai reanimar, aí você, ele levanta. Tá ligado? Eu sei. É, você é médica, não é? Ela é médica? Ela é. Você viu? Ele vai levantar, só espera. E ela tá na fag? Caralho. É que eu sou a médica do ilegal, entendeu? Caralho, isso tem uma médica legal, hein, velho? Vai sim. Eu quero ser médico legal também. Vixe, eu vou ser médico de legal. Médico de legal. E papapá. Não, pô, também tem. Coloca o cinto, pelo amor de Jesus Cristo. Vamos, peraí. Coloca o cinto. Meu Deus, meu Deus. Coloca o cinto, porque... Quer que eu vou pegar um? Não, eu perguntei se queria e você falou que não. Não, é o outro que falou que não. Não, eu quero que alguém vai pegar um, pelo amor de Deus, né? Porque eu vocês vou, já estão vendo. Mas aí que eu vou na hora. Deixa eu ver. Já estão vendo então. Aí a situação, né? Vai, da minha vai, vai, vida. Vai. Não é uma boa ideia eu ir pegar não. Ô, vocês estão com o fuzil na mão? Sim, você não tá? Eu não tô ainda não, mas eu só olho aqui pela mesmo. Meu Deus, coloque, não para pra ele colocar. Dá uma paradinha rapidinho, só pra me equipar aqui. Assim não tem graça. O cowboy, ele é muito torto, véi. Bora! Chega nesse pneu desse carro aí. Dá o drop tático. Mete o 12. Mas não é pra virar, não. Não, morri. Menino tudo que mesmo. Caiu aí, não esquece de entrar no raid de novo. Ah, é verdade, peraí. Qual que é a rádio? Rádio é 1, rádio é 1. Oh, ia quebrar o vidro pra me dar um tiro. Bora. Toda roça! Iha! Olha, a motinha ré. PK meu pato. Ali em cima da ponte sempre fica um monte. Eu não quero um monte não, monte nós estamos na cabeça. Para o carro aí. Por quê? O que aconteceu? Vou equipar minha arma. Meu Deus. Ó, pega a visão. Se eles dão voz, a gente para, se rende, eles pegam as armas e não vai embora. O quê? Tá louco? Fumou, é? Fuga neles, tio. Fuga nada, nós desce e mete o tiro na cabeça deles, isso sim. Não, mas se for polícia, eu vou dar fuga, mano, se foda. É, se for polícia, polícia. Bom, mas... Você não sentir a pressão da fuga. Sabe o que eu aprendi? Pode fazer assim mesmo? Chegar a dar bala nos caras? Olha um cara lá embaixo. Ah, não. Os caras vão dar voz na gente. Espera dar voz. Eu não vou atrás não, eu vou esperar alguém dar voz, mano, tá louco? Vai logo, mas vai andando com o carro até alguém dar voz. Não tem ninguém. Nossa, vamos chega, achar alguém, vamos achar alguém. Então, vai matar alguém, pai. Olha lá, ó, o PVP tá aqui, ó.
É a polícia, a polícia, a polícia, a polícia. É a polícia. Cadê aí? Ah, eu vou descer não, mano. Tá... Ai, não é não. Vai, vai atrás até ele dar voz a gente. É ali a polícia, né não? Não, não é não. Não, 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 não. Atrás dele? Não. Tá, agora a moda aqui tem da polícia. Poder, bora, bora pro nosso rumo. Mas nosso é rumo é esse. Deixa pro nosso rumo, deixa eles. Volta onde a gente tava então, vai reto. Já parece ser bom, tá? Olha, ele tá vindo pra cá, ele tá subindo, ele tá subindo. Mas não fica assim não, porque você precisa não, dropar. Já segue aí, velho. Meu Deus. Tô com minha arma na minha mão. Vamos abordar esse espanto aí, dá vai. Bora, bora. Bora, tá junto. E aí? Corre, Macau. Esse povo é muito louco, mano. Ah não, caiu quem lá atrás? Meu Deus. Foi do eu não. Céu, cara. Por que ele de novo, como assim? Tô lá atrás. São do velório. Oxi. Já, achei. Meu Deus, só muda, pai. Muda. Oxi, pô, cano do nada, sem dar voz, sem porra nenhuma. Oxi. Que porra foi essa? Os caras pocou sem dar voz, sem nada. Ai, gente, aqui é muito barzão, velho. Esse norte. Olha, eu levei só uma. De trás as coisas ainda. Mano, sem dar voz, véi. Que porra foi isso, cara? Não vou perder a arma pra essas bunda mole que deu, que não deu voz não, viu? Problema deles. Não entendi nada, mano. Do nada, cara, entendeu? O cara caiu do carro ali, já tomamos. Foi sem querer. Cadê o resto dos caras? Ai, gente. Foda, viu? Pior que eu não posso nem fazer nada com ele ali. Os outros sumiu. Entendi nada. Vou lá no pier, aí eu puxo ele lá. Os cara nem deu voz, véi. Ô, oh, quê? Os cara nem deu voz. Verdade, verdade. Só atirou, mano. Vamos X1 lá então? Vamos lá. Por isso que eu tenho raiva. E o que tu achou? Tô bonzinho na bala pra quem tá parado um ano? Coisa boa, amassou muito, hein, Relíquia. Levou muito. É muito diferente, mano. Cê é louco. Eu vim do. O bagulho fica lento, né? Tu não consegue fazer um reload, não consegue fazer nada, mano. Tá louco, o relógio pra mim é rapidão, se é que você cara, me tem. Mano? A movimentação toda estranha. Tá louco, de PVP, mundo PVP pra cá. É aqui, não é? Ué, não, é ali, não é? É aqui.
É ali, aqui, ó. Mudou pra cá. Não sabia. Vai, vai. Caraca, é mais diferente, velho. Do PVPs pra cá. Vai 1v1. Vamos, vamos, PVPs. Não, pai, não vai x1. 2v2, sala 4. 2v2, sala 4. É ali, ó. Tá doido com o pinche. Qual sala? Calma aí, ó. Você é louco? Vai, no, vai. No entra. Aqui, entra a sala 1v1, 1v1. Não entendo, mano. Eu falo, não é possível, mano. Não é... Eu tenho modificador. Ah, mano, eu não tenho modificador de arma. Pera aí. Vou ter que ir lá comprar uma. Não dá? Ele vai estar com coisa no botar? Parou de crashar meu jogo. Era só reiniciar mesmo. Ué. Cadê o amonite daqui? Agora sim. Da Turquia. Sala 1? Vamos aí. 2v2, 2v2. Não, não, depois nós vai, pai. Não vai x1, vai um dinheiro aqui, fechou? Ah, deixa eu ver. Vai 1v1, sala 2. 200 reais no Pix, 100 reais no Pix. Não, aqui no jogo, né, pô? Não, no Pix. Tá louca? Tá maluco, rapaz. Não, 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 não inventa. Vai, 1v1, sala 3. Sala 3, tá. Não tem cor. Já começou a valer? Que foi? É, quando dá 3 tiros pra cima tá valendo, viu? Então vai. Sem choro, por favor. Oxi! Já choro natural, meu filho. Sempre fala pra me chamar mais de zona pra chorar. Pra não chorar. O que não tá valendo ainda? Ele tá ligando o hack? É, caralho. Eu não vou daquele lado, é ruim pra mim. O Pix ali. Ai! Ai, meu Deus. Olha, toda torta, mano, sem nem jogar PV. Não, se ele perder pra mim é vergonhoso. Ele perde pra mim. Pode parar, viu? Aposenta, filho. Olha, ele nem tá vindo, mano. De medo. Eu também não vou. Só vou na hora que ele vier. Que ele vai me pegar ali. Olha lá, ó. Ficar parada eu também, galera. Ó. Quer ver? Vou ficar parada aqui. Sem fazer nada, só esperando, ó. Ligou o hack? Não, vou ficar parada. Vou ficar esperando a parada vir. Se ele não vai vir, eu também não vou. Ficar aqui esperando, ó. Ó. Agora ele me matou. Aqui é meu lugar. Ué? Que foi, tá filho? Bom. Que foi, filho? Filho? Meu gato tá engasgando. Filho? Eu chorava, eu não, porque eu sei que eu sou ruim.
peguei ele aqui, ó. Mano, eu sou muito ruim, véi. Não tem como perder de mim. Só essa pessoa foi muito pior que eu, cara. Entendeu? Uma coisa que é impossível. Eu levei só uma, viu? Ai, mas eu fiquei preocupada. Aí eu bato na costela. Ele tá bem ali, ó. Mas pelo menos uma, né? Iris, pelo amor de Deus, né, filha? Tá 2x3, é isso? Vou pegar no pixel que vai chapar. Ele tá vindo por trás. Não tá, não. Nem o pixel pega, ó. De tão ruim que eu sou. Nem no pixel, véi. O negócio aqui é tenso, ó. Vendo, ó. Nem no pixel. Ele me pegou. Claro, gente, que eu já me conformei. Os caras, os winch, eles ficam aqui. Eles ficam aqui 10 horas por dia. Desengasgado, desengasgado. Eu desengasguei, tadinho. Fiquei preocupada. Eu acho que ele ligou o hack, viu? Que ele tá me dando só uma, mas ele tá esquisito. Ele não quis apostar o Pix porque é burro. Todo mundo sabe que eu sou ruim. O cara, né? Olha lá, ó. Agora ele me matou no Pix. Eu, ah, não. Vou esperar ele vir. Olha que desgraceira, velho. Olha pra isso, cara. Ai, ai. Olha que desgraceira, mano. Meu Deus. Ó. Oh. Não, eu ia tentar dar coroiada. Eu acho que eu perdi. Deu 10, não deu? Não deu 10? Que desastre. Calmou, gente. Vamos respeitar, vamos? O meu momento. Ai, ele também aqui, ó. Vou atirar com uma louca. Aí, ganhou. Vamos embora. No rolamento intensivo, eu vou tentar. Viu aí? Esse é o Estúdio Colômbia, tá? Quem manda na putaria é o DJ NRX. Alguém manda a revista aqui pra mim, manda a revista aqui pra mim. Manda a revista pra mim, alguém, que eu buguei já. Alguém manda. Boa. Peraí. É, não desbugou. Bugou, essa merda. Vamos com os caras aqui, ó. 2x2. Vamos com os caras. Vamos então, aqui. Vamos 2x2 contra ele. Vamos. Oi. Você se importaria se eu usasse a sua roupa? Você se importaria se eu usasse a sua roupa? Ah, sabe porque eu sou uma moça, né? Minhas roupas não cabem em você. Cabe. Cabe não. Cabe. Você não tem cropped nem short. Cadê os caras? Não quer mais ir com a gente, não, viu?
Se eu aparecer aqui com a sua roupa. Aí você vai duvidar ainda? Vou. Tá bom. Ai, vambora. Se você ganhar de mil, eu te dou R$20 em Pix. Aqui. Deixa eu te falar. Eu só jogo se for fala apostado. X1. Cadê o DV2? Tá só apostado. Você sumiu? Tava aqui? Calma aí. Vamos apostar então. 1x1. Bora, eu e meu amigo aqui de preto contra vocês dois. Fechou, vamos lá, menor. Mas tem que ser apostado. Olha aí, claro. Sala 2x2. Categoria. 2x2. E agora, ó, vai ser sala 1. Eu fiz errado, sala 1. Peraí. Sala 1. Como é que tá travado aqui? Nós vamos perder, viu? Eu sou pé. Não, não vou nada, caralho. Fala rádio aí, fala uma rádio. Rádio 1. Eu não tô conseguindo entrar. Já tá valendo, tá? Calma aí, mano. Volta lá. Mano, eu não tô conseguindo ver ela aqui, ó. Tá, volta lá, pai. Por quê? Você não tava conseguindo ver? Quando eu liberar, eu dou 2 tiros. Não, ele tá bugado. Você tá aparecendo. Agora este foi. Bora. Virou. Eu sou acostumado a ter carro rolando, tá? Isso aqui foi mentira, viu? Que porra é essa, mano? Ele me matou de trás da parede. Parecendo o cara do Balaboa aquele dia. Matei rolando. Bora, porra! Lá de novo, cadê? Ô, mano, ô! Cadê ela? Lá do outro lado, lá, moça. Ah, cadê ela? Ela aqui. Mano, pede pra ela não ir x1 comigo, porque eu não tô vendo ela. Me oh. Mata aqui pra você me ver, então. Matei? Aham. Uhum. Como você não tá me vendo, então? Cadê? Como é que tu não tá me vendo? Caraca. Tá me vendo? Tá tudo bugado pra mim. Pra tipo, mim, pra mim, tá bugado pra mim, mas vai ganhar do mesmo jeito, só não, ó. Sei. Isso que é foda, você ter 4 de RAM, porra. Já falei, cara. Tenho um RAM de mim. Vai lá, deixa eu jogar contra os dois. Vai, bora, bora. Vambora. Quer matar rolando? Valendo. Esse lado aí, de novo. Da Turquia é cheatado, toma cuidado. O cara tá falando que você é cheatado. Meu Deus. Eu também tô achando, ó. Tá louca? Ele não tá não, né? Vamos ver se esse cara tá chutado, quer ver? Cadê ela? A gente vai descobrir agora. Cadê ela? Ah, não tô chutando não, pai. Não precisa chamar de chutado não. Ah, só. Sei, você viu? Você tá voando, moça. Tô não. Matou ela? Matou, né? Ele tá. Ele mira pro chão, acertando na cabeça. Esse cara aí tá mirando pro chão, acertando na cabeça, viu? Esse de preto. Sou os titãs. Olha! Esse menor aí, pelo amor de Deus, cara. Eu vou ganhar ele. Mesmo assim, eu vou ganhar dele. Pega a visão. Ele vai me matar. Ah, tá bom, morreu, viu? Agora. Tá bom. Tá. Ele tá cheatado, mano. Mas eu vou ganhar dele mesmo assim. Pega a visão, vou ganhar dele.
Ô, esse cara tá muito esquisito. Você quer apostar alguma coisa? Quer apostar? Quero apostar. Eu não, tua o cara mãe, não pai. Tá. Vamos. Tá chitadão ali, ó. Quer apostar quanto? Ele me acertou atrás da parede, mora. Bora apostar 10 mil ou vocês vão peidar? Vamos, pô. Aposta até 1 milhão, pai. Já é. A gente dá 10 mil e tu dá 1 milhão, suave? Não, eu vou dar 10 mil também, tá maluco? Já então, vai. Geral aposta 1 milhão. Não, eu vou dar 10 mil, vou dar 10 mil, pai. Já então, 10 mil. Bora, bora, bora. Parar de cabelinho rosa, tu é bom, hein, mano? Parabéns. Olha, se vocês perderem, os dois vão ter que dar 10 mil pra um pra cada. Tá, tipo, tá bom, você mano, dá tá 10 bom. Mil pra mim, ela dá 10 mil pra ele. Tá, vai lá pro outro lado lá, cara. Você quer ser bom? Bora, bora, você bora. Quer bora. Ser bom que nem eu? Quero, meu sonho é ser bom pra você, velho. Manda mensagem no Discord que eu te mando o link. Aham. As guardas grátis, manda pra mim tá também ligado. Depois. Ih, Pepinha, né? Viu? Fica aí com graça, viu? Fica. Vai pro outro lado ali. Ah, não, você não falou que é grátis. Banei ele, pra banir, é cheatado. Ele confessou, você viu, né? Mas eu acho que ele será. Bora, bora, bora. Rolou, tá apostando, hein, mano. Vambora. É o cheatado, não tô cheatado aqui, viu? Claro, né? Se é outro cheatado, claro que você vai ganhar. Olha lá, ó. Lá vem o cheatado, ó. Oxendo a vida. Ai, vamos aqui nós dois. Pega, ganha. Boa! Ah, para aí, Pepe. O cara tá cheatado, doidão. Para com isso aí, ô. Já, tá 1-0 nós. Nós estamos, vocês estão 0. Ô, para aí, doidão. O cara tá cheatado aí do seu time. Calma aí, mano. Tá 1-0. Tá 1-0 nós, hein. Ele não tá me escutando, esse doidão? Você aqui, ó. Toma um chá, que eu não tô conseguindo não te ver. Toma um chá, você, sabe que tá um problema? Vai pro outro lado lá, minha nozada. Vai lá, mano, vai lá. Ô, moço, já te falaram que quando você fica bravo, você é engraçada. Não te brava não, doidão. Você tá cheatado, doidão. Sabe que tem como resolver, sabia? Você vai assistir no F8, dá ban, bota o espaço de dele, aí tu dá enter. Aí depois você dá kick e bota o dele de novo. Pronto, mas eu não sei, eu não tenho certeza. Pronto, agora sim. Ele tá confessando, mano. Ele falou, quer ser bom igual eu? Manda mensagem de Discord que eu te mando o link. Quer ver, eu vou fazer um teste. Eu vou fazer um teste, peraí. Era pra deixar, porque aí eu vou ver se ele vai me matar no NC. Ganharam. 1-1, tá 1-1. Ah. Entendeu? Entendeu. Vai. Fica do meu lado daí na hora pra ver. Tá. Aí, mano, agora tu carregou os bagulhos. Tá do meu lado? Uhum. Aqui, do outro lado. Eu vou abrir pra ele, pode ir pra? Fica do lado. Zon? Tô aqui. Eu vou abrir pra ele e ficar do meu lado. Se eu te matar. Bora, eu e tu. Já. Não, agora ele deve ter desligado. Rolando. Pô, tem alguém da rádio 01 na rádio 1, hein? Sim. É bom, hein? Dois a dois. É bom, hein? Vai lá, pai. Suado. Deixando você ser feliz, mano. Tô deixando você ser feliz. Vai pro outro lado lá, pai. 2-2, hein, pazão? É que você tá falando alto também, né, mano? É, ele sabia que eu tava voando. Tava estranho isso aí. Consegui nem chegar perto dos doidão, dos malucão. Ó. Ai, eu sucateei. Ó. Olá. Não consigo, ó. Eu sucateei. Olha só. Ele do nada ele parou de ser bom?
tinha recomeçado? Olha, tô tudo... caixão. Cara, vocês vão perder até assim, viado. Não tá pegando, não tá grudando, né? Não, não, não tá pegando. Deixa eu ir aqui, botar complexo. Ai, meu Deus do céu. Vai, 2x2. Mano, meu Deus do céu, não tô disputando isso aí não, papo. Acho que liberou. Fica bem aqui, viu? Ele parou de ser bom, você viu, né? Eita, não pra pegar. Ele tancou, viu? Mano, menorzinho do lado. É isso! Eu vi que ele tacou. Ai, mano, eu acho que esses menor tá tanto a live, mano. Papo. Oxi! Entrou chitando. Ai, não quero mais jogar PVP não, cansei. Eu só lembro do mano, eu só lembro do da boca cheatando e vazando em live, véi. Essas coisas. Claro. Ué. Ai, eu cansei. Liberou. Não quero mais. Aqui o preço. Ai, cadê ele? Que isso aí, jogador. Já começou a valer?
jogar soco nele, isso sim, quer ver? Eu cansei, gente. Também. Oh, o cara não cai, ó. Cai, ó. Resistente, ó. Ele bateu. Aí, gente, eu só vou falar um bagulho. Eu não gostei de óculos, meu Deus do céu. Rebentar! Eu posso ser ruim no tiro, mas não sou pra isso, não. É, finge que você tá batendo no Gugu, viado. Aí você rebenta ele. O Pepinha sumiu, cadê ele? O GG, será que é bom na bala? Um dia eu vou entrar no hype, eu vou macetar ele. Nossa. Sair PVP, gente, acho que vou de dormes. Tomara que eu consiga abrir live mais cedo, né, de RP. Ai. Acho que eu vou pôr umas coisas pra passar aqui, porque eu preciso pagar horas. Não sei. Mas já assim... O DS tem 20 anos. Ah, cedo não, eu abri live cedo. Uma hora de live não, gente. Eu já tava em live, eu encerrei. Vocês esqueceram que eu abri de novo? Tá doido, uma hora de live. Ai, gente, eu tô meio desanimadinha. Nossa. Tudo que vem acontecendo, sabe? Desculpa mesmo. É uma junção de coisas que me desanima, velho. Às vezes eu... Penso até em parar, velho. Pra voltar pra jogar vida. Amanhã eu vou ter mais pique. Vou abrir 6:30. Vamos ver se nada acontece. Sabe o que me desanima? Tipo assim, eu chego animada na live. Ai, chega aparecendo um monte de fator. Parece que os bagulho não, sabe? Não dá certo, mano. Começa a cair. Começa a acontecer isso, aquilo. Nossa, um monte de coisa. E aí, isso, ao decorrer da live, você vai desanimando, mano. Nossa, mó foda. Tipo, sabe? Eu chego animada, eu chego feliz. Só que aí vai acontecendo um monte de fator que você vai desanimando, mano. Desde ontem, isso. Um monte de coisa acontecendo. Sabe? Obrigada, Má.
Verdade, obrigada de coração. É muito bom ter vocês aqui comigo. Explodido. Sabe, desculpa não estar nos melhores momentos. Mas a gente é assim na vida, né? Tem vezes que a gente tá no alto, tem vezes que a gente tá no baixo. Não pode desanimar total, mas as coisas que acontecem acaba, né? Porque eu sou ser humano também. Acaba dando uma desanimada e tal. Mas é só questão de fases, porque eu sempre tenho essas fases e graças a Deus eu sempre consigo me recuperar, sabe? Sempre consigo firmar minha cabeça novamente. Ixi, eu tô bugada, não tá aparecendo loja de roupa pra mim. Mas tem vezes que fica foda. Sabe, eu acho que não, assim como não só eu, como todo mundo na vida acontece essas rebaixadas, assim. Algumas coisas que vêm pra desanimar e tal. Comigo sempre acontece, mas eu nunca deixo muito explícito. Eu sempre evito falar. Eu tô falando hoje pra vocês. Mas sempre acontece comigo. E eu sempre mantenho assim, firme e tento, né? Me erguei de novo. Deixa eu ver se vai desucatear. Ai, que linda. Eu fico muito feliz lendo isso, gente. Obrigada. De coração mesmo. Amanhã eu vou abrir live mais cedo porque eu tô devendo horas. Tô numa reunião agora com Santa, não sei o que que é. Obrigada, gente, pelas palavras. Vocês são muito foda. Vocês me deram muita força pra... Vocês me dão diariamente muita força pra continuar. Às vezes, assim, a gente tá num momento péssimo e eu tento não transparecer, sabe, tanto. Mas isso aí é fase, sabe? E eu sou uma pessoa que eu sempre consigo me firmar. Olha, tô sucateada. Até vou trocar de roupa. Amanhã eu vou tentar abrir live 5 horas da tarde, tá? Gente, eu tenho uma reunião agora com o Santa, não sei o que que é. Alguma coisa sobre o negócio, tomara que seja coisas boas. E hoje eu já vou, porque hoje, né, assim como ontem, não foi um dia muito bom, mas amanhã, se Deus quiser, vai ser muito melhor. Amanhã eu tô aí, eu vou tentar abrir live umas 5h30, vou tentar, não é prometido, mas o prometido é 6h30. Mas como eu estou devendo horas, amanhã eu vou tentar abrir live um pouco mais cedo. Mas 6h30 é o prometido, eu estou aqui. Que coração não trabalha, que saco, então melhor 6h30. É, não é questão de estar triste, sabe? Eu não tô triste em si. Eu tô desanimada que vem acontecendo. Por exemplo, eu tava mó animada. Tipo, eu abro live mó animada. Aí vem essas coisas e aí... Puf. Aí você desanima, imagina. Você quer fazer uma coisa e aí tudo, sabe? Tudo dando errado, tudo dando errado, tudo dando errado. E aí você chega e você fica desanimada pela situação que tá acontecendo. Oxi! Pela situação que tá acontecendo as coisas. Mas amanhã vai ser um dia melhor. Amanhã vai dar tudo certo. Amanhã estamos de volta. Não tem, Madu. Amanhã estamos de volta aí, tá bom, meus amores? Muito obrigada pela livezinha. Eu vou... Nossa, o cara tá pelado, véi. Pelado. E aí, amigão, tranquilo. Seu cara... Deixa, vamos ver se ele vai vir pra cima de mim. Eu vou lacrar, viu? É isso, gente. Amanhã é novo dia. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Muito obrigada pela live.
E um beijo pra vocês. Eu acho que eu vou abrir uma livezinha passando coisas, eu não sei. Vou ver quantas horas eu tô devendo. Qualquer coisa eu abro um pouco de LOL só pra pagar horas. Mas é isso, gente. Eu vou ver lá o que o pessoal quer. Muito obrigada pela livezinha. Amo vocês demais. Obrigada por tudo e até amanhã. Deixa eu ver. Eu vou mandar vocês lá pro GG. Beijo!